Aí, galera, hoje eu tô com o Nissan Frontier aqui, ano 2008, motor de cilindro D25, câmbio automático, né? O carro tá com a luz da injeção acesa, chegou de guincho esse carro, porque ele não sai do local, você engata a marcha, né? A falha que tá fazendo a luz da injeção ficar acesa é essa aí, ó, P0102, sensor de massa de ar ou sensor do volume de ar, né? Sinal baixo, circuito elétrico, sensor ou UCE, né? Vou já mostrar pra vocês ali. E aqui na questão do câmbio automático, né? Se você engatar aqui, ó, ela vai um pouquinho pra frente, ó. Mas você acelera, não vai. Agora de ré, ó. Tenho que acelerar muito aqui, ó. Pra frente ela até vai um pouquinho, ó. Mas ela, se você acelerar, o carro não anda, não, tá, ó. Então deixa eu ir aqui, ó. Ó. Agora de ré, ó. Ó. Tenho que acelerar muito o carro, ó. Tá engatado na ré, ó. Será que o carro nem sai do lugar, ó. Ó, vou acelerar, ó. Não tô pisando no freio, ó. Ó, ela sai um pouco com dificuldade, tá, ó. Isso aqui no câmbio, pra mim, parece óleo baixo, né? Óleo do câmbio baixo, né? É porque não tá tendo espaço pra eu mostrar aqui pra vocês perfeitamente. Quando ela tava lá, no local, quase que ela não chega aqui com ela, tá? Esse carro foi feito um serviço no cabeçote, ó. Gatei a ré, ó. Liga a câmera de ré, ó. Fica piscando ali, ó. Mas o carro não se movimenta, ó. Eu tenho que acelerar bastante, ó. Ó. O carro sair, tá? Então a gente vai dar uma olhada aí no óleo do câmbio desse carro. Na verdade, eu já olhei e vi que tá sem óleo mesmo, tá? E a questão aqui da falha da injeção do fluxo de ar. Vou dar uma mostrada pra vocês aqui, ó. O sensor de fluxo de ar é esse aqui, ó. Tem cinco fios nele. Esse vermelho aqui, ó, ele é a alimentação do sensor, ó, 12 volts, tensão de bateria, né? Carro ligado vai dar aí 14. Tem aqui, ó, o preto que é aterramento do sensor. E tem um verde que deveria ser o sinal do fluxo de ar, ó, que vai pro modo, tá zerado, ó, tá? Não tem sinal, né? E aqui na parte da temperatura do ar, já que o sensor é 2 em 1, ele tá enviando o sinal, ó, tá vendo, ó? Então eu tenho sinal de temperatura, mas eu não tenho sinal do fluxo de ar, né? Até dá pra ver aqui no scanner também, ó. Que a tensão do sensor tá zerada, né? Ó. Deixa eu ver se eu encontro aqui, ó. Ó. Tensão do MAF aí, ó. Ó, 0 volt, tá vendo? Ou seja, o sensor não tá enviando sinal pro modo, né? Da tensão do fluxo de ar, né? Quantidade de ar que é admitida aí pelo motor, tá? Só tá tendo a informação da temperatura do ar, né? E ali eu já tirei a vareta do óleo do câmbio, né? E eu percebo que não tem óleo no câmbio, né? Por qual motivo, eu vou averiguar aqui. Não sei se derramou, lá onde fez o cabeçote, não sei. Aqui, ó. O câmbio tá sem óleo, tá vendo? Ó. Melou um pouquinho só na pontinha da vareta aqui, ó. Tá? Então vou escoar ali, tirar o bujão do câmbio ali pra me ver se tem óleo nesse câmbio, tá? Ou não, tá? Ali na parte do sensor, eu vou verificar aqui se tem alguma coisa impedindo que ele informe, né? O fluxo de ar. Eu acredito que ele está pifado mesmo no sensor, beleza? Então vamos agora ali ver logo aqui a parte do câmbio, né? Pra gente ver, né? Por quê, que o carro tá assim, ó, sem andar, ó. Tanto que eu tô acelerando, ó. Tá, só falta não sair do lugar, você viu aí? Mostrar de novo aqui, ó, pra vocês terem uma ideia, ó. Ó. Tá no drive, ele já era pra andar sozinho, né, ó. Já não sai do lugar, ó. Agora eu dei uma aceleradinha, ele foi. E aqui, ó, na ré, nem se move. Ó o tanto que eu tenho que acelerar aqui, ó. Ó, agora que o carro moveu um pouquinho, tá vendo? Ó. Ó. Então é isso aí, galera. Logo, logo a gente volta. Valeu! Então, galera, eu tirei aqui a tampa da caixa de ar, ó. Foi o que aconteceu aqui? Apertaram tanto que amassou, né? E aqui o sensor, galera, tá com o pino quebrado ali dentro, tá vendo, ó? Ó. Justamente, ó, tá vendo aquele pontinho laranja ali? O pino tá quebrado, tá vendo? Tá bem sujo aí dentro. Justamente o pino que recebe o 12 volts, né?
Independente do sensor estar desligado ou não, o módulo envia a alimentação, tá? Ó, fio vermelho, ó. 12, tá vendo? Ó? E é justamente no pino da alimentação do sensor que tá quebrado, ó. O defeito, tá vendo? Ó? Quebrou bem no tronquinho, ó. Ele vai aqui, ó. Tá vendo a posição, ó? Tá vendo? Por isso tá dando a falha e a tensão do fluxo de ar tá zerada no scanner, tá? Sobre o câmbio, realmente tá sem óleo, viu? Vou mostrar pra vocês ali que o câmbio tá sem óleo. Vou usar esse óleo aqui por enquanto, ó. Tá, ó. Transmissão automática. Peguei 5 aí por enquanto. E tá sem óleo mesmo o câmbio, né? Eu sabia tanto que tava sem óleo que nem trouxe uma vasilha muito grande. Está aí, ó. Olha a quantidadezinha de óleo que desceu aí, ó. Só esse pouquinho de óleo aí, ó. Tá vendo? Tá? Ali o bujão escoando aberto. Tem um vazamentão de óleo para ali, ó. Vou ver o que é que é. Agora eu vou colocar o óleo do câmbio, né? Deixar no nível. E aí o carro é para andar, né? Não tem nenhuma limalha de ferro aí no óleo, nem nada, nenhum desgaste, né? Pedaço de disco de composite, nem nada. Então acredito que colocando o óleo aqui vai ficar bom. Tá, ó. Mas só essa quantidadezinha de óleo que tem aí no campo. Tá vendo? Só saiu isso. Beleza? Então é isso aí. Vamos procedendo aqui. Então, galera, aqui na Frontier já tá com um grande vazamento de óleo que vem lá de cima. Tá vendo? Eu tava olhando aqui, achava que era o cano da turbina, mas eu enxuguei ele, tá? Não aparenta ser por ele. Acabei identificando, ó, lá da tampa traseira do cabeçote. Vendo aí, ó? Foi feito o serviço do cabeçote desse carro, né, ó? Aí, ó, tá vendo, ó? Vai escorrendo de lá o óleo do motor, né? Ó. E aí meleca tudo aqui, ó. Tá vendo? Então agora eu vou remover essa tampa lá. Ó. Aí, ó, tá vendo? Ele escorre, né, ó? Ó. Então vou remover a tampa traseira do cabeçote para resolver esse vazamento aí. O sensor já chegou, o MAC, né? Fluxo de ar. Vamos colocar para apagar a luz da injeção do carro e ela ter desempenho, tá? Agora vamos resolver o vazamento, porque não dá para entregar o carro ao cliente assim, né? Ó. Tá beleza? Então é isso aí. Valeu! Então, galera, aí, ó. Já removi a tampa traseira do cabeçote, que tá vazando muito óleo, ó. Vocês observaram, ela tá sem cola, né? E os parafusos estavam folgados, tá? Provavelmente na hora do trampo aí que fizeram no cabeçote, esqueceram, né? De colocar a cola e apertar, tá? Pra ter acesso a ela, tem que tirar a tampa de válvulas, né? Né? Aqui a junta cheia de silicone, ó. Junta nova, não necessita de silicone essas juntas de borracha, tá, galera? Mas é isso aí, ó. Agora vamos corrigir aqui o vazamento de óleo, trocar o óleo do motor, botar o sensor, apagar a luz, vou mostrar pra vocês, vamos dar uma volta nela. E vai ficar um foguetinho agora, beleza? Valeu! Então, galera, aqui eu já tô montando aí, ó, terminando. E só pra ficar de registro aqui pro proprietário, esse carro chegou com ar-condicionado sem funcionar, tá? Então eu decidi vim dar uma olhada aqui, ó, do porquê. E o fio que aciona o compressor tá quebrado, ó, tá vendo? Então eu vou soldar ele aqui, provavelmente o ar-condicionado vai voltar a funcionar, beleza? Só para ficar de registro aí pro proprietário do carro aí, isso aí. E o carro já chegou com o ar-condicionado sem entrar em funcionamento. Valeu! Aí, galera, vazamento resolvido aqui, ó. Lá em cima. O silicone agora é apertado, né? Não vai mais vazar. Olha aqui. Deixa eu voltar aqui, ó. Ainda vai respingar um pouco, porque caiu uma quantidade muito grande de óleo em cima do câmbio aí, ó. Como é que tá isso aí, ó? Porque a tampa, ela é bem atrás do cabeçote, né, ó? Mas aqui, ó, eu já enxuguei aqui, não vaza mais, né? Se funcionava o carro, minava, né, o óleo. Agora não vai vazar mais. Agora vamos mandar lavar isso aqui, ó. Porque melecou demais dos dois lados do câmbio aqui, ó. Tá vendo, ó? Olha a meleca aí, ó. E a tampa é bem atrás, né, ali, ó. Tá?
Já troquei o sensor macro por um novo, a luz da injeção já apagou. Vamos andar com ela aqui. Vou mostrar pra vocês aqui o scanner aqui, ó. Vocês lembram no início do vídeo que a tensão do macro tava zero, né? Zero volt, né, ó. Agora vocês observam aqui, ó. Ó. Tensão do macro aí agora, ó. 1.58, 1.56, tá vendo, ó? 1.71. Tava zero, né? Porque o sensor tava com problema. Falhas, não tem mais falha de MAF. Só ficou a falha do piloto automático. Uma falha até comum nelas, tá? Mas a luz do airbag tá acesa também. Então, né, ó, mas não tem mais falha de MAF, né? Que fazia o carro entrar em modo de emergência, tá? Tá aí a tensão do MAF, ó. MAF trabalhando normal agora. Tá vendo, ó? E agora vamos andar com ela pra gente ver como é que ficou o desempenho agora. Agora é pra ela ficar boa, viu? Beleza? É isso aí. Bora baixar a bicha. Dar um rolê nela. Galera, aqui a gente vai fazer o teste na nossa Nissan Frontier 2008, né? Tá aí a luz de injeção apagada agora, RPM normal, tá? O óleo do câmbio completei, tá bem no nível certo agora. Pegou 7 litros de óleo o câmbio, tá? Não dá tranco em nada, né? O fio do compressor do ar-condicionado tava quebrado, galera. O compressor agora acionou, mesmo assim o ar não tá gelando ainda, tá? Então aqui, ó, só soltar o carro sai andando sozinho, né? O carro chegou com o câmbio seco. Agora vamos ver aqui esses 172 cavalos de potência aqui, ó. Já passou marcha. Galera, como vocês podem ver, né, a rua anda bem demais, tá? Essas frontiers são muito boas de puxada. Eu não tô pisando não, tá? Só relando o pé aqui, ó, 160 fácil, tá? Câmbio automático de 5 marchas aí. É isso aí. Sobre o ar-condicionado, galera, eu vou falar com o proprietário pra ver se ele quer que veja, né? Provavelmente deve estar sem gás ou algo quebrado no condensador, algo do tipo, né? O carro chegou totalmente sem desempenho, né? Mesmo depois de consertar e colocar o óleo no câmbio, o carro não andava, né? Por causa do sensor de fluxo de ar que tava fazendo o carro ficar em modo de emergência, né? Agora ela tá aqui, meu filho. Você pisa e vai embora, tá? Motor bem silencioso.
trocando as marchas rápido, né? Trocou outra já. E aí, galera, teste realizado, né? Tudo ok aí com o carro, ó, né? Temperatura aí normal, abaixo do meio, que é característico dessas Frontier com motorização são D25, né? YD25, sempre fica aí o ponteiro quando tá tudo normal, ó, tá? E tá aí o carro muito bom de andar agora, né? Vou falar com o proprietário só sobre a questão do ar-condicionado. Então espero que vocês tenham gostado desse vídeo aqui, dessa Frontier 2008. Um forte abraço a todos, galera. E até a próxima. Valeu, turma. A KM aí do carro é essa, tá? Todo mundo disse que eu esqueço, mas tá aí, ó. 183 mil. Valeu.